estamos aqui no Congresso da Sociedade Brasileira de Computação 2018, em Natal. E temos uma novidade para vocês, que está sendo esperada, aguardada. Em breve, nós vamos fazer uma nova chamada para os projetos que querem ser chancelados pela SBC. Se você é chancelado da SBC, essa mensagem é para você. Para continuar recebendo a chancela da SBC no seu projeto, nós queríamos receber de você um vídeo de até 3 minutos contando um pouco sobre o projeto, como ele evoluiu após receber a chancela da SBC e o que vocês pensam para o futuro. Nós vamos colocar na página da SBC, onde estão lá todos os chancelados da SBC. Aliás, pode nos mandar também links, fotos e informações. Aproveita para divulgar o seu projeto. Nós vamos, então, mandar a chamada da SBC para a nova chancela e lá nós vamos incluir os detalhes para o seu vídeo. Mas fica ligado, porque o prazo é curto.